E de acordo com a Codeplan e o DIEESE, a taxa de desemprego caiu entre dezembro de 2020 e dezembro de 2021. E o setor da construção civil foi um dos grandes responsáveis por essa queda, viu? Assim como vários comerciantes, Clériston passou por apertos na pandemia. Se viu obrigado a reduzir o quadro de funcionários do restaurante que fica na Asa Sul. Mas a retomada das atividades e a flexibilização de algumas regras mudaram um pouco esse cenário. E nos últimos meses, ele voltou a contratar. Está sendo um grande desafio. Contratação é sempre necessária, mão de obra, né? Para melhorar o atendimento, né? Então, assim, temos a necessidade de contratação, estamos contratando na medida do possível, né? Quem se deu bem e comemorou foi o Manuel. Ele estava desempregado e há 2 meses foi contratado para ajudar na cozinha. A rotina que começa de madrugada não assusta o trabalhador. A minha rotina aqui está sempre boa, né? Trabalhando, chega aqui 5h30 da manhã, trabalho até às 5 da tarde. Está tranquilo, né? Correria aqui atendendo os meus clientes. E isso é que é importante. O importante é a gente estar trabalhando bem, estar tranquilo. E ter um emprego, né? A contratação de Manuel contribuiu para que a taxa de desemprego no DF diminuísse. É o que mostra uma pesquisa realizada pela Codeplan e pelo DIEESE. O levantamento mostrou que a taxa de desemprego total reduziu de 18% para 15,9% entre dezembro de 2020 e dezembro de 2021. Só no último mês do ano passado, havia aqui no DF 263 mil desempregados. 3 mil a menos do que novembro. Essa redução, ela foi observada tanto na área metropolitana como na periferia. Houve uma reversão na tendência de expansão da ocupação para toda a área metropolitana de Brasília. Então, um aglomerado formado pelo Distrito Federal e pelos municípios da periferia metropolitana tiveram a cessação de um movimento de expansão ocupacional. Mas esse movimento, ele foi acompanhado por uma redução da força de trabalho, né? Uma redução da população economicamente ativa, o que provocou, ainda no mês de dezembro, uma queda no volume de desempregados. Um dos fatores que contribuíram para esta redução foi o crescimento no nível de ocupação do setor de serviços, no de comércio e reparação, de construção e também na indústria de transformação. O setor de construção, ele ajudou e muito, principalmente ao longo de 2021, a essa certa alavancada, né, ao longo do ano, né? Isso tanto em relação à periferia metropolitana, como em relação ao Distrito Federal também. O setor privado foi o que mais contribuiu para o crescimento dos assalariados. Que os trabalhadores que têm carteira, eles tiveram o poder de compra bastante comprometido pela inflação que nós tivemos no ano passado, que no acumulado dos 12 meses, segundo o IPCA, fechou nos 2 dígitos, né? Já os autônomos, eles não tiveram tanta dificuldade porque eles tinham como fazer o repasse da inflação em seus produtos e serviços. Para a diretora de Estudos Urbanos e Ambientais da Codeplan, o levantamento mostra uma evolução no mercado de trabalho diante das dificuldades impostas pela pandemia. Uma migração, né, das escolas particulares para as escolas públicas, uma migração de quem usava plano de saúde para o serviço público. Então, enfim, isso indica todo um cenário aí, né, para a gente olhar como é que a gente vai se adaptar, se acomodar nessa transformação. Se depender da torcida de Manuel, o cenário vai sim melhorar. Com fé em Deus, as empresas voltem a contratar, que as empresas que estão voltem a crescer, que o país consiga se desenvolver, consiga arrumar mais emprego para a população, que é isso que o povo está precisando. E a expectativa de melhoras. Com fé em Deus, as coisas vão melhorar cada vez mais. Tomara que a gente continue melhorando aí nessa questão de emprego. A gente sabe que todo mundo acaba sentindo muito, porque menos gente trabalhando acaba sendo menos gente com renda e menos consumo. A gente sabe essa história, como é que ela evolui, né?